Lucas, sua casa é aí, é? A gente não fica mais em casa não, quando chega aqui, na casa de mamãe. Sua casa é aí, é, cara? A gente vai almoçar aqui, filho. Poxa, gente, cheio de milho. Eita, que é bolo. Cheio de milho. Milho cozido. Pirombeta, é? Pirombeta. Ah, vai, Maria, com limãozinho. Cadê ela, hein, minha velha? Eita, caceta, casa de mãe, tinha esquecido como era. De cenoura, né? Mãe! Outra coisa que mãe faz muito, que eu sinto muita falta de ver, é que ela vai sair à noite pra missa da mãe do Lucas, então ela já deixa a roupa dela toda, né? Bota a roupa à tarde pra sair à noite, já deixa o conjuntinho pronto. Tudo bom, minha linda? Como é que você tá? Quando você quiser cagar, viu? É só ir aqui, tá? Não se acanhe, não. Você deve estar com vontade de mijar aí, ó. Faz tempo. Deus, minha filha tá pendurada aí, né? Ih, uma borboleta. Não, minha filha. Sabe lá de casa? Sua família tava aqui, foi? Foi. E aí? Terezinha, Severina, o Marco, a Marçoeli, a Pilicida, que foi mais, a Maria do Zé, o Zé, o Luca, a Vilma. Não, meu filho, isso é uma festa de Bom Jesus. Deus me... Mas, claro, vieram tudo pra cá, sua casa linda, estão tudo, e diz que tá tudo feliz, tá muito feliz. Mas a Cida ficou com inveja na casa. Olha, tava demorando. Na casa bonita, só que... Olha. Mãe! Sabia? Prepare, chegou agora. Que vestido bonitinho é esse, mãe? Eu sempre entendi, mamãe. Que vestido de pobre, presta. Tava demorando. Meu pretão! Vem cá. Ixi, meu Deus. Ixi, meu Deus. Parece um pitbullzão. Não é? Parece um pitbullzão, mas não sou não. Eu sou um bulldogzão. Acho que loucura. Tô fazendo só pra dar água na boca de vocês mesmos, viu? Isso, vocês vão me odiar. É, mas pelo uma betinha a gente não nega. Jogou um tomatinho, meu amor. Bota aí, pai. Agnaldo Timóteo, Calbi Peixoto, entendeu? Vanusa. Bota aí tudinho pra entrar. Um Reginaldo Rossi na brasa. Bote. E outra coisa, se eu souber que o senhor tá pegando o carro pra ir pra motel escondido de mamãe, o pessoal me diz, viu? Pelo amor de Deus. Não vai aprontar, não. Tá com uma mulher gostosa dessa dentro de casa, cada pernuda. Uma lapa de bunda. Oi. Entendeu? Sensual, novinha. Passa a manteiguinha como quem não quer nada. Isso. Mamãe, não vem brochar minha manteiga no milho, não? Eu fui pra feirinha, fiz uma feira, comprei guio, arruma de tomate, quiabo, coentro, melão, mamão. É um hortifruti, é? E a minha bênção, que sou seu filho? Eu odeio ser velha, eu odeio ser velha. Brincando. Eu odeio ser velha. Deia, ele chorou quando fui viajar, foi? Chorou, Carlinhos. Muito, não foi pouco, muito. Ela me disse que... Por que, filho? Até que me acalmou. Ah, eu que acalmei ele. E por que você não me disse, cara? Já dei um calmantezinho. Foi. Tristinho, tava muito tristinho. É porque, velho, você também ia pra trabalhar, né? Aí vinha a razão com o coração. O coração dizia que não era pra mim dizer Carlinhos Pique, que eu tô precisando. Daqui a pouco sabia que eu precisava trabalhar. Era um misto de sentimento muito grande. Posso ir amanhã? Você nem enjoa da minha voz, não, é porque às vezes nem eu me aguento, vocês acreditam? Dá uma enjoada de vez em quando, né? Aí depois sai, depois volta. Que eu mesmo, nem que eu não suporto. Olha, agora eu me tô suportando. Bichinho o quê?
o cu mesmo de bosta, deitado os pés sujos, deitado no sofá. Quando sujar, quem vai forrar? Deixa o bichinho. Ó, oh, cozinha aberta. Cagou o toletado de bosta na braça do homem. Mamãe, eu não quero saber de bosta de cachorro, não, mamãe. Puxa outro assunto. Volte. Vigilo. Vamos. Olha como é seu milho. Vamos, só que. Vamos aquele gordão. Genilson, né? Genilson. Cagou o toletado. Entupiu o baixo. Mamãe, eu não quero saber. E o vigílio cagou no vaso. Que entupiu, passou 2 dias nessa bosta. Melhor banho de bosta. Melhor pior. Ele tá doido, é que eu conheço. Gelinho. 2 dias pra sair um fedor. E? 2 toletes de bosta. Mamãe, tá ótimo. Falar de bosta, mamãe. Ah, você me deu a grossura de mim, você fica olhando, é? E? Cagou um toletão de bosta. Na bosta. Meu Deus, que vontade de morder, meu. Eu não sei ser fofo. Preto, pare de ser fofo, meu Deus. Eu gosto de ficar olhando pra ele aí. Indo leve. Como é que você aguenta o peso que é minha mãe? É não, digo assim, mas eu sou fodão também, hein, brother? O quê? Oxe, se não achar um maridão assim não, gostoso não, não. Jamais, viu? Diga aí, Vitor, tem meus valores, com né? Com toda certeza, vida. Ninguém é perfeito e você tem muito... Ah, já disse que eu sou defeituoso. Não, vida, você tem muito... É, levantei o cachorro agora que não tô nem aguentando mais. Isso é como combustível, coloca as pessoas pra frente, pra cima. Boa. E ser assim é uma qualidade muito linda, admirável. Você é exatamente isso, você é persistência, é garra. E transo bem, querido. Sair também. Você sabe quando eu jogo pra cima, você fica no teto. Você é muito sincero, né? Às vezes pra muitos isso é uma... Isso não é uma qualidade, mas pra mim é uma qualidade. Pra mim defeito é você faltar com a verdade. E você tem de sobra a verdade. De vez em quando eu minto também, viu?